concurso de cosplay do Minion Maquia de Inverno 2015. Marcelo, tem a musiquinha de fundo marota? Musiquinha de fundo marota de Macarena. Então, gente, eu convido ao palco o cosplayer Alexandre com o cosplay de Halloween com tipo Vasco Lorde de origem de Fleet. Aê, aqui ó, tem o X, você sai do X1, vem pro X2 no Rio, entendeu? Gostou! Essa luz ficou boa aqui, velho. Outros cosplayers, sigam a ideia do jovem, ó, do Alexandre. Ele tá fazendo pausado, tá legal, a galera pode ver, entendeu? Agora. Aê, palmas pro Alexandre! Cosplayers, fiquem aí pra depois de tudo a gente tirar uma fotinho, tá? Muito bom, né? Agora a gente convida o segundo cosplayer, a Karen, um cosplay de Corrine Shimatsu, de Kokuri-san, meu Deus do céu! Olha o copo nudo! Joga o copo nudo! Aguardando o curado. Tô bom, né? Do X1 pro X2. Tudo ok? Vamos lá pro terceiro cosplayer, Israel, de Kaito Kid, de Magic Kaito. 1-4-1-2. Pessoal, é incrível. Aê, palmas pro Israel! Nossa, isso aqui vai me matar pra falar, mas a gente tem que falar. Deixa eu sofrer. Quarto cosplay de Kaidone, com cosplay de Miketsukami Inuboku SS. Cara, que negócio complicado. Aê, palmas! Eu falei certinho? Falei pausadamente, mas falei certinho, né? Parecia no Mobral falando, mas... Meu Deus! Calma! Ana. Então agora vamos ter o kit cosplay de One Piece, que é a Ana é Liliana. Caiu pena. Várias penas. Jurados, tudo ok? Então vamos aqui continuando agora com a cosplayer Adriane, com o cosplay de Anna de Frozen. Macarena muito bem também, né? Palmas!
Saiu pelo lado errado, ó. Tá? Eu ia tacar um bombom nela, mas... Mas ela vai comer. Ela vai comer, e ela vai ganhar, então vamos lá. Não, não vou tacar. Agora o oitavo cosplayer, a Maria, de Elsa de Frozen. A Macarena agora vai ter hashtag. Fui numa máquina sem Macarena. Aposto que todo mundo tocou a musiquinha na cabeça, né, cara? Quer ver? Macarena no final. Palmas pra Maria! Tudo ok? Ó, então vamos pro quinto cosplayer, o Gui, com cosplay de Rei Gelado de Hora da Aventura. Palmas pra ele, gente! Aê, obrigado, Gui! Sai por aqui! Sai por aqui! É isso aí, obrigado! Calma, calma. Vou dizer que agora eu fiquei surpreso na hora que eu li o bagulho aqui, velho. Pô, quem conhece Shinjek no Bahamut? Então, saca só. Tudo certinho, jurados? A gente tá indo aqui pro décimo cosplay com o Fábio de Favaro Leone de Shinjek no Bahamut. Palmas! Eu tava na entrada. E tu chegou, tava com a bota na mão e com a espada. Eu fiquei olhando, será? Cara, que massa, velho. Parabéns. Palmas pro Fábio de novo, gente. Legal, velho. Essa sensação de a gente ver um anime e gostar e ver um cosplay. É difícil ver coisa diferente, assim. Gostei bastante. Hoje não tem um cosplay de League of Legends. Cara, que loucura! Calma aqui, tá? O sistema com... Tudo ok? Tudo ok, então agora um cosplay do Lucas de Ichigo Bankai de Bleach. Palmas pra ele, gente! Boa, boa. Palmas pro Lucas. Obrigado, Lucas. E no combo, né? Combo Bleach. Tudo ok? Isso aqui, no combo número 2 do McDonald's, vem o Ichigo. A gente tem o Eduardo de Aizen, do Bleach também. Palmas pro Aizen. Só o áudio que acontece aí, assim. Então aqui, só pra lembrar, a gente... Fazendo a colinha rápida ali, enquanto os jurados vão dar ok, me deram ok. A gente agora vai pro cosplay. Juliano, de Resident Evil, com Chris Redfield. Palmas pro Juliano! Soft, conta lá.
laranja e ele sai pelo lado errado. Tudo bem, não, pode ir, vai, vai. Sem problema, sem problema, não fica assim. Tudo certo? Certo? Então vamos lá, continuando. É a Jéssica com o cosplay de Nos Nomes de Love Live. Palmas pra Jéssica! Obrigado, Jéssica! Tudo ok? Vamos agora então pro último cosplay no desfile com a Mayara de Ada Wong de Resident Evil. Palmas! Depois da palma vem os comentários, cadê? Próxima vez tem uma ficha assim do cosplayer, né? Tipo WhatsApp, Facebook, Instagram. Oi?